E aí, galera, beleza? Marcelo aqui de novo. Estou na estrada novamente sobre duas rodas. Então, hoje é dia 21 de setembro de 2016. Saí de Toledo por volta das 15 horas e 50 minutos e cheguei aqui em Maravilha, Santa Catarina, por volta das 9 horas da noite e 30 minutos. Hoje estou ostentando, como vocês podem ver, porque não estou no hotel aqui. Ostentação, cara. Pra mim isso aqui é luxo demais. R$ 65 banheiro coletivo. Ah, além das minhas expectativas e além do meu bolso, mas fazer o quê? Não teve outra opção. Então rodei em torno de 320 km hoje com a minha nova aquisição, a Teneré 250 cilindradas, uma moto agora alta, bem mais confortável. Já fiz uma viagem de 580 km com ela para Maringá, ida e volta. Acelerei demais, não foi muito bom. É uma moto para você não acelerar muito, só que ter acelerar pouco, manter uma velocidade entre 100 e 110 e ter um bom conforto durante a viagem, né? Daí hoje foi bem melhor, já peguei o jeito da moto e tal. Os últimos 30 km, acho, para chegar aqui em Maravilha foi por estrada de chão, terra batida assim, com pedra. E a moto, cara, se comportou muito bem. Nossa, Catitã era aquela bateção e, nossa, batia tudo, cara, quando pegava estrada de chão ou pedra irregular, assim, tá ligado? E Cateneré, nossa, cara, não bate nada, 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 nada. É muito show de bola. Muito massa mesmo. E bem mais confortável, nossa, sem condições. Sem comparações, né? Quer dizer. Então, o motivo dessa viagem é que eu vou no show do Tio Celos amanhã lá em Porto Alegre, lá no Auditório Araújo Viana. Então saio daqui de Maravilha amanhã cedo e vou para Porto Alegre. Vou no show, daí na sexta-feira levanto cedo, vou para Canela, vou ver a Cascata do Caracol e vou pousar em São Joaquim, Santa Catarina. No sábado de manhã levanto, faço a Serra do Rio do Rastro e vou para Curitiba ficar na casa do Marcão aí. E levanto-me de manhã, vou almoçar na casa do meu tio Cícero e daí vou embora. Vai dar em torno de 2.300 km esse rolezinho aí pelo final de semana. Espero que dê tudo certo e que seja muito massa. Por enquanto tá 100%. E é isso aí. Valeu, galera! São 8h30 da manhã, quinta-feira. Estou aqui na divisa de Santa Catarina com o Rio Grande do Sul. Não tirei o capacete porque tá tão quentinho aqui dentro. Dá um trabalho da porra tirar e colocar de novo. Então, um vídeo rápido aí, só para dizer, passando aqui mais uma fronteira do nosso Brasil aqui, de mais um estado aqui. Vou passar aqui a ponte sobre o Rio Uruguai. Aí. Mais um estado aí pra lista. Falou!